Athens tem as facilidades. Em primeiro lugar, o treinador. É um cara que eu confio e é o meu amigo. Sua carreira que está em jogo, você tem que estar ao lado de alguém que você confie muito. I don't have to do a lot of coaching with him because he understands it. And that's what makes him so good at helping me as a coach too. He knows number one what he's saying and how to coach a dive. They automatically know who he is, that he knows what he's saying, and they respond to him. But he's also a hard worker. It could maybe be just a little bit closer, but it's safe, straight in. Good. We have to work on his flexibility a little bit. So as we get older, you're not quite as flexible. Imagino que pro Dan não deva ter sido tão fácil no início para ele explicar para todo mundo da universidade que eu estava vindo para cá treinar para representar o Brasil. A gente conseguiu entrar num acordo que eu pudesse também contribuir para a universidade. Ele sugeriu para que, quando eu tivesse tempo, ajudasse ele como assistente voluntário. Você fica muito nervoso, porque sendo atleta, você, de certa forma, tem ali o controle, mais ou menos, da situação. De fora, basta torcer. Você faz seu trabalho antes, mas na hora da competição você tem que estar ali. E é muito difícil controlar essa emoção. Acho que o treinador sofre mais do que o atleta. Uma das melhores estruturas do mundo. É uma piscina que sempre funcionando perfeitamente. Qualquer hora do dia eu posso treinar. Tem várias coisas que vão compondo o contexto. A minha dieta é bem legalzinha. Eu tenho os horários sempre de 3 horas. Pós-treino, sempre um shake, uma fruta. Eu como de tudo. Eu só costumo controlar a quantidade. É um esporte plástico, então não pode relaxar muito. E um dos meus vícios é um chocolate também. Aqui que eu gosto de descansar, de principalmente em véspera de grandes competições. Aqui que eu fico tranquilo, onde eu leio meu livrozinho, eu escuto minha música e penso um pouco na competição. O máximo de detalhe que eu posso chegar no meu treinamento é a bioquímica. E eu consigo ter resultados muito detalhados. E a partir dessa avaliação bem precisa do sangue em treinamento, que é coletar meu sangue antes de treinar, depois de treinar, na recuperação do dia seguinte, em jejum, ele consegue avaliar o que acontece com o meu corpo na situação de estresse. A Elin é minha massagista aqui na... faz parte da equipe, é importante, é uma peça importante na minha equipe e na preparação para a Olimpíada. Ela que me deixa no eixo, no prumo. Cesar is easy to pick up on because all he does all day long is jump and jump and jump and fold in half and roll. When I did that 48-mile swim, all the chlorine damage. Especially, I wish he could get it done because of the toxicity from the pool. The chlorine is a form of suction therapy, so it's a vacuum that pulls up. If you, when I go to move it, it's called dynamic. It's just dynamic. These are made of silicone, so they really pull suction. You have your lymphatic system to get off of you, like fluid, and try to protect you. Well, the cupping pulls fluid off of you, your pores. We know exactly where we are. We know exactly what we have to do over the next few weeks to get ready to head out of here.